Então, galera, vamos lá. Robson Santos aqui da Kit Play Game novamente. Eu tô aqui com um pequeno problema aqui. Eu tô aqui com o jogo Mortal Kombat X, né? E ele simplesmente, eu executo, cadê ele? Tá aqui. E o jogo fecha sozinho quando vai carregar a luta, né? Eu já pesquisei aqui em diversos fóruns, em diversos vídeos aqui no YouTube e não consigo achar. Né, eu não sei se alguém já pegou esse problema aí, se conseguiu corrigir, se corrigiu de que forma. Então eu peço aí que, por favor, coloque aí nos comentários como resolveu, que com certeza aí deve ter uma galera com o mesmo problema, porque eu não acho solução, não acho nenhum pessoal mais reclamando. O jogo aqui flui legal, a configuração da máquina com certeza aqui consegue rodar ele de boa, mas infelizmente o jogo tá dando essa zebra aí, tá? Eu já pesquisei, já modifiquei, já botei compatibilidade, já troquei crack e nada, tá? Eu vou botar aqui uma luta única aqui. Vou escolher aqui qualquer personagem só para teste mesmo aqui. E vou colocar aqui um cenário automático aí. E vocês vão ver aí que o jogo simplesmente fecha ao carregar a luta. Aí, ó. Infelizmente. Valeu? E quem puder ajudar, fico grato. Valeu? Tamo junto. Compartilha aí que vai ajudar muita gente aí, com certeza, aí, com esse erro aí também. E que para quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreva aí, né? Adicione o sininho para receber aí os novos vídeos aí. Tamo junto. Abraço. Valeu.